pessoal, tudo bem? Eu estou aqui para trazer mais um vídeo pra vocês. Quer dizer, o primeiro, né? Então, eu tô aqui no Floatscape e bora lá. Bem, o jogo é bem simples. Tem que passar as fases. Nesse caso aqui todo mundo morreu. Não vou morrer não. Essa menina morreu. Ok. Daí você tem que passar e chegar, tipo, apertar os botões, escapar dessa água. Você pode até cair na água, mas é melhor evitar. Quando você apertar todos os botões, é só você seguir um caminho. Né? Os caminhos ali é só seguir o bonde, nem falam. Daí você tem que entrar ali, naquele carinho do rosto tentando. Só que ele não sei o que ele tá fazendo. Ó, você tem que entrar ali dentro pra você ganhar a partida. Entenderam? Então é muito fácil. E lá vou eu. Só que às vezes os mapas são meio dificinhos. Esse aqui é mó fácil. Ó, a gente tá esperando. A gente tem que apertar o botão pra aparecer esse daqui, ó, pra gente andar. Ó, aqui, ó. Aqui, opa. Olha, o moço vai apertar lá. Opa, tá. Nossa, tem muita gente. Entenderam? O moço apertou lá, agora a gente vai. Ok, ninguém vai não. Ah, tá, apertaram. Aqui, ó. Agora eles vão apertar lá e vai abrir aqui essas pedras. Aqui, ó. Agora, é só você seguir a flechinha, né? Entrar aqui dentro. Quando você entrar, você passou. Se vocês gostarem, talvez eu traga mais vídeo. E também, sei lá, eu tenho que tomar coragem de fazer mais vídeos, né? Que agora esse é só o primeiro. Tá, eu já fiz outro vídeo, assim, né? Mas não deu muito certo e eu desisti do vídeo. Aí essa fase é difícil. Ih, bugou. Eu acho essa fase difícil, tá? Me desculpe se você não acha. Porém, ela é dificinha. Que, tipo, você tem que fazer altas paradas. Muito difícil. Aqui, ó. Eu corto o caminho. Que eu sinceramente não consigo ir por onde eu tinha que ir. Daí, se vocês me entendem, assim, eu sempre morro. Se eu não vou por aqui, eu sempre morro. Aqui, ó. Eu vou aqui, eu cortando o caminho de novo. Passa por aqui, gente. Opa, segue a flechinha, né? Que a flechinha mandou vir pra cá, vocês viram? Que a flechinha... Sério, eu sempre caio nisso aqui. Ai, não caí. Ufa. Bem, galera, o cara vai lá apertar. Ó, apertou. Agora a gente vai. Segue a flechinha. E passamos bem de boa, bem fácil. Deixa eu tentar bugar. Aí eu buguei. Bugar que daí você pode fazer isso. Mas tem que aparecer o seu nível em cima. Você tem que entrar e sair bem rápido. Mas cuidado, que muitas vezes eu tentando bugar, eu morro. Tipo, eu caio pra fora. Entendeu? Eu não sei explicar pra vocês. Essa fase aqui é muito difícil. Ok? Esperar todo mundo ir, mas... Tipo, quanto mais rápido você for, é melhor. Que essa aguinha, ela mata. Ok? Vai, menina, você consegue. Ai, parabéns, você salvou a equipe. Eu vou também salvar a equipe. Opa.
ninguém vai, galera. Olha, só porque ninguém vai, tá? Galera. Tá, vamos matar porque não tem mais escolha. A coisa ficou preta, não deu, né? E menina, você vai morrer. Morreu. Bem, é bem difícil mesmo. É fácil não. Peraí, deixa eu dar... É minha amiga, tá? Oiê, oiê. Ai não, gente, eu buguei. Oi, Isa. Oi, Isa. Eita, gente, buguei. Não, eu buguei a mente. É porque não é que eu bugo no jogo, é bugar a mente. Opa, ai, que medo. Ai, gente. É muito difícil. Ir subindo aqui, ó, despausa. Ok, vamos seguir o caminho. Agora tem um parkour que você tem que ser mais rapidinho. Que, tipo, se tu cair, quando você estiver mais pra cima, já aviso pra você. Tá, me desculpa, mas quando você tá mais pra cima. Se você cair nisso aqui, é muito difícil conseguir sobreviver. Porque, ó, a água, eu tô indo rápido, tá, galera? E essa coisa ali, ó, já tá... Você tá aí? Você tá aí? Ah, tá. Pode falar? What the fuck? Ai, não, gente. Ai, achei que eu ia cair. Nossa, que susto. Opa. Olha, esse mapa aqui não é tão difícil. Ele até que é fácil, vamos dizer. Ó. Ok, você pá... Ah, não fiz isso. Não, é muito burrice pra uma pessoa só. Quase morri várias e várias vezes. Ai. Ai. Aqui, ó. Daí você vem aqui, ó. Opa. Sim. Eu sempre erro aquele pulo. Hoje acho que eu tô com sorte. Acertei ele de primeira. Ok, passou eu e a menina. Ai, buguei. É que eu queria bugar do outro jeito, né, jogo? Ai. Ai, galera. Fiquei muito apertado, olha. Ok, eu vou esperar aqui. Foi. Ó, eu vou ensinar um jeito de cortar caminho aqui pra você. Você sobe nisso daqui, ó. Olha. Ai, não. Vocês tinham que pular. Lá naquele... Onde tá... Ai, não. Galera, eu não tô conseguindo pular lá. Não sei porquê. Ok, então eu vou fazer o parkour normal. Tipo, não tá tendo condições. Vamos logo, né, que a água tá vindo. A gente tá parecendo cascão, né, tá fugindo da água. Tá, eu não quero tóxico. Meu Deus do céu, de onde eu tirei isso?
Tá, eu não quero também entrar nessa água poluída. Verde. Ai, eu não consegui bugar. Peraí, deixa eu falar pra... Ah, meu teclado, ele é muito bugado, tá? Ele não vai simplesmente... Ele não vai ir. Mano, meu quarto. Quando ele não quer, ele simplesmente não vai ir. Olha, gente. Bem, essa é a última partida. Ah, guria. Tipo, todo mundo faz isso, tá? Eles vão lá. Se me pula aqui só pra apertar botão. Daqui esquecem do outro botão. Será que esse botão aqui dá mais dinheiro que o outro? Você aperta botões. Mais botões você apertar. Ai, não. Ai, morri. Tá. Opa, lag. Então. Tchau, galera. Se inscreve no canal, deixe seu like. E até o próximo vídeo. Bye, bye. Ó, tá rolando uma partida lá. E eu tô de fora porque eu sou burra. Tchau, tchau.